Desta vez, nesse ano, as emoções vão estar afloradas em mais uma procissão do Círio de Nossa Senhora de Nazaré, na capital do estado. Romeiros do Nordeste Paraense, que começaram a ser vistos na manhã desta terça-feira, caminhando na rodovia BR-316, com destino à Basílica do Santuário em Nazaré, na Grande Belém. Muitos devotos de vários municípios da região Nordeste Paraense saíram com a determinação de chegar até a capital do estado. Dentre eles, o município de Santa Maria do Pará, a mais de 115 quilômetros até a capital do estado. O grupo de romeiros e promesseiros que fazem um grupo de união pela fé, no qual todos os anos realizam uma grande caminhada antes de chegar até o Círio, que nos move e é a fé de cada um que tem um propósito, uma promessa, que é a fé maior de cada um de nós conseguir chegar lá, relatou uma das pessoas dos grupos que estavam determinados a chegar até a capital do estado. A previsão é que eles cheguem a Belém nesta sexta-feira. Romeiros que fazem essas jornadas aí incessantes para tentar, né, alcançar a sua graça e ter a sua fé garantida. E mais uma procissão do Círio de Nazaré, que neste ano promete mais de 3 milhões de pessoas superlotarem aí a Avenida Nazaré e mais de 13 procissões que vão acontecer na Grande Belém, né? E com isso mostra o empenho e a fé do povo católico do estado do Pará. Círio 2022, o Natal dos Paraenses.